Bahia, also called the City of the Savior, is the former capital of Brazil. It is diagonally opposite to the western spur of Africa and directly opposite to the Angolan coastline. For centuries, it was a lively slave market and a port of entry for free black migrants. Today, its population is mainly black and its folkways predominantly African. The vitality of their lives becomes truly eloquent on holidays, when miles of blazing streets swarm with black people who come by the thousands from the surrounding forests. The large squares are thronged with people moving to persistent dance rhythms, at the same time mournful and melodic. At a certain point, there's a profound sigh when they say, "Ah, Bahia, land of gold and luxury, land of samba and candomblé." Era o algodão plani, era o algodão plani, aí pacha juri. Era o algodão plani, abadi na opé, etenio, duro de um bojo puto. Etenio, duro de um bojo puto. Do pé de algodão plani, do pé de algodão plani, aí pacha juri. Era o algodão pani, abadi na rote, etene o duro de um bojo cotô. Acheca o duro de um bojo cotô. Acheca o duro de um bojo cotô. Acheca o duro de um bojo cotô. Que mais é? Meu nome é Maria Estela de Azevedo Santos. Sou iniciada aqui no Achopopom já há 60 anos. Eu iniciei no ano de 1939, onde eu recebi o nome de Odeca Iodê. Eu sou Carmen Oliveira da Silva, filha de menininha do Antuá, Escolástica Nazaré. Meu nome é Altamira Cecília dos Santos. Sou Yalorixá daqui do Jão. Ajicutu, Omorixá, Ilê Funfun, Engenho Velho, Casa Branca. Yaloxá, de Mussurunga, no terreiro Tonicholaiô. Eu sou Gisele Cossá. Agora sou Gisele Omindarua Cossá. Eu sou francesa. Esse castigo francês. Será que eu sou francesa? Não sei mais. Eu sou francesa um pouco. Eu sou um pouco brasileira, eu sou um pouco africana. Então, no meio dessas três opções, eu me situo como um tipo de mistura. Eu não sei mais o que eu sou. Betinha de Xangô, Acoé, Obajexi. Campolina, Garcia Pacheco. Eu sou Cidália, eu vou Cidália do Cantuá, filha de Iroco. Filha de Santos, de minha mãe, menininha. Ah, aqui é a minha irmã, Deleci. Eu é Yalorixá. É filha do Ogum. Aqui é a minha irmã, Edith. É uma irmã do Oxum. Só não é de cultural como nós, porque já tá velhinha, com seus 93 anos, não tem mais capacidade. Aqui é a minha irmã, Anália. É Bome. E filha de Inhaçã. Eu sou Joselita, sou filha de Iemanjá, Ogunté. Meu nome é Lucila Pereira de Brito. Agora o meu apelido chama de mim de Bida. Quem disse quando eu era menina, que era pequena, era muito sabida. Aí então, eles ficaram me chamando, tinha uma filha chamada Sabidinha, Sabidinha, Sabidinha. Quando eu cresci, eles botaram esse apelido de Bida. Meu nome é Sônia Balbina dos Santos, baiana do Acarajé, vendo no Farol da Barra, há 28 anos. Sou filha de Ansã, reparei minha mãe. Eu me chamo Gilsete Leonídia dos Santos e tenho 55 anos de iniciada. Fui iniciada pela Maria Bibiana do Espírito Santo e a minha Oxumiuá. Abençoe. Xangô que abençoe. Muito bom. Xangô que abençoe.
Eu sou a Laide do Feijão, proprietária desse restaurante aqui no Pelourinho. Estou estabelecida aqui há 4 anos, aonde eu sustento minha família, ensino e trabalho todos os dias aqui com o meu feijão. Meu nome é Vivian Caroline, tenho 27 anos, sou presidente da Associação Educativa e Cultural de Dar, que funciona aqui no Pelourinho e que vem transformando mulheres através do tambor.